Ser um líder bonzinho, que agrada todo mundo, permissivo, ou ser um líder durão que exige das pessoas, que de fato deixa as pessoas chateadas porque não interessa como elas se sentem, mas interessa o resultado gerado. Qual dos dois é melhor? Bom, pergunta que muitos de vocês me fazem e hoje eu vou responder como de fato. Você pode resolver essa dúvida entre ser bonzinho demais ou ser durão. Agora, se você ainda não conhece aqui o meu canal, seja muito bem-vindo. Murilo Manzano aqui, nosso canal, o maior canal de liderança do Brasil, tem aí como objetivo explorar os segredos da liderança que vão fazer você ter um time que entrega resultado. Portanto, se você ainda não está inscrito no meu canal, já lhe convido a fazer isso. Agora, toque aí em inscrever-se e também ative os sininhos, da notificação, para não perder nenhum vídeo novo. Bom, você sabe qual é o maior erro das pessoas? É acharem que essas duas coisas são opostas. Murilo, se eu não for bonzinho, eu sou durão. Não, se eu não sou durão, eu sou muito bonzinho. E não é assim que funciona. Essas duas coisas não são opostos. Na verdade, essas coisas são frutos de uma única questão. A mesma questão tanto do cara que é muito duro com as pessoas, magoa todo mundo, fala que não deveria, trata as pessoas como crianças irresponsáveis. Tanto daquele cara que passa a mão na cabeça de todo mundo, que tudo é mil maravilhas, que ele quer ser aquele líder paizão, mãezona que abraça todo mundo. O erro é mesmo. O erro é a insegurança. A pessoa que cobra demais o time tem medo do resultado não acontecer. Essa insegurança dele de não gerar resultado, de não gerar resultado, faz com que ele cometa um microgerenciamento e comece a passar do ponto, comece a passar por cima das pessoas, Começa a cobrar as pessoas de um ritmo desnecessário, né? Então, isso é fruto de uma insegurança. E o líder bonzinho é a mesma coisa. Ele tem medo de não ser amado. Essa insegurança dele é da equipe parar de gostar dele. Pô, mas meu time tem um relacionamento tão bom comigo. E se eu fizer isso as pessoas deixarem de gostar de mim? Então, essa insegurança é o grande erro que os líderes cometem. Deixa eu, deixa eu dizer uma coisa: você tem uma pista aqui para saber que você está na dose certa, certo? Você que é um líder que se acha muito bonzinho ou você que é um líder que se acha muito duro com as pessoas, você tem essa consciência. A partir de agora, eu te convido a fazer o seguinte: você vai tirar de você esse medo. O comportamento de um líder não pode ser baseado no medo. Povo agir assim porque eu tenho medo disso aqui. O seu comportamento deve ser baseado na confiança de você confiar nas pessoas, de você confiar em si mesmo, de você confiar, inclusive na providência divina, seja o que você acredite. Não. Quando você tem uma postura de confiança, de acreditar nas pessoas, você começa a não ficar cobrando delas coisas que você sabe que não deveriam ser cobradas. E você também, líder bolzinho, você sabe que quando você tem o desafio de cobrar por medo de não agradar, você está deixando de elevar o padrão da sua equipe. Um time que entrega resultado é o time que tem o padrão elevado. Só que para você cobrar um padrão elevado do seu time, não tem nada a ver com você ser duro com as pessoas, ser ignorante, machucar as pessoas. E pelo contrário, você pode muito bem exigir um padrão alto do seu time. Ao mesmo tempo em que você demonstra confiança neles, que você delega com confiança, que você não interfere no espaço deles. Aí sim, você deixou de ser um líder bonzinho e passou a exigir resultado quando eles não acontecem. Mas essa exigência passou a acontecer baseado no que você acredita que eles podem te entregar e não na sua insegurança. Você pode perceber: todo líder que tem uma dificuldade de ser duro com as pessoas no momento ali em que ele vai cobrar, ele tem uma trava E essa trave é assim, nossa, será que eu estou pegando pesado demais com a pessoa? Ah, mas e se fosse eu? Será que eu ia entregar isso que eu estou cobrando? Ah, mas a pessoa pode estar passando por algum problema. Olha, é legal você ter essa empatia, é fundamental que você tenha essa empatia, mas jamais perca de vista uma coisa. Se você não acreditar no seu time, você não vai cobrar dele. Então, você está cometendo um grande erro, achando que está sendo bonzinho, você está cometendo um grande erro de não acreditar nas pessoas. Então, eu lhe convido a partir de agora a acreditar nas pessoas. Vamos recapitular aqui? O grande erro que você comete sendo durão demais ou sendo bonzinho demais é o mesmo. É a insegurança. Ou a insegurança por não entregar o resultado e não acreditar no, no seu time, ou a insegurança das pessoas não gostarem de você. Isso também passa por não acreditar no seu time, que você acha que se você cobrar demais eles não têm a competência, né? Eles não vão ter a capacidade de entregar isso para você. A partir de agora eu lhe convido a olhar para cada pessoa do seu time, acreditando mais nelas do que elas mesmas. E você vai perceber que essa confiança natural, transparente e verdadeira vai fazer com que o seu time tolere que você os cobre, porque eles sabem que você se importa com eles. Olha, se esse vídeo fez sentido para você, eu lhe convido a se inscrever aqui no nosso canal e a compartilhar também o conteúdo com alguém no seu WhatsApp, algum líder que vá se beneficiar desse nosso conteúdo. Afinal de contas, nós vemos muitas pessoas com essa dúvida de ser bonzinho ou ser durão, achando que as coisas são opostas. Certamente essa pessoa também vai se beneficiar desse conteúdo e nós vamos aumentando aqui. A maior comunidade de líderes do Brasil. Tá combinado? Se você ainda não deixou o seu like, te convido a fazer isso. Um forte abraço, eu vou ficando por aqui e nós nos vemos no próximo vídeo.